Verifique se há dados manuais na ferramenta. Não é uma arma. Uma ferramenta? Para coleta, talvez? É flexível, mas pouco resistente. E tão fina. Seria incrível se não quebrasse. Tô surpreso. Os anjos são talentosos assim em tudo que eles fazem? Você tá surpreso? Não esperava isso vindo de alguém que fica sentado em lugares assim. Depois que a extinção da colônia tirou tudo de mim, pescar foi tudo que me restou. Rios arruinados na cidade, reservatórios subterrâneos, margens estéreis. Vaguei por toda parte com minha querida vara de pesca. Olha, eu achava que já tinha desistido. Bom, isso foi praticamente uma vida atrás. Tô aqui já faz algum tempo. Colírio pros olhos. Água cristalina, linda. O mundo tá em cacos. Não existe lugar melhor pra passar o tempo. Dane-se a vontade da mãe esfera. Eu costumava xingar tudo. Mas se foi a vontade dela que me trouxe aqui, eu consigo viver com isso. Você... Eu entendo. Você viveu muita coisa. Do jeito que o mundo tá, todos têm uma história. Longe de mim querer presumir os pais. Vem me visitar se tiver interesse em pesca. Enfim. Eu conheço. Sim. Imagino que as pescas têm sido boas, com você falando assim. Tem que aceitar, seja lá o que acontecer.